Igor Anjocotti, muito obrigado pela sua participação aqui no Diário do Divã Cultural. Obrigado. Como foi para você, como é que você entrou dentro desse belo projeto chamado Os Sonhadores? Foi o Diogo Liberando, que é o autor, que já é parceiro meu, já temos outros trabalhos juntos, que me convidou. Eu tinha muita vontade de trabalhar com o Vinícius Armeiro, que é o diretor e que é um cara que eu admiro muito, de trabalhos como Karate, Rebu, Cachorro, tem a companhia dele que eu super admiro. Uhum. E aí eles me convidaram para o projeto, eu pensei, ué, mas já tem um filme, né? Porque, o que, que eles vão fazer com esse trabalho? Aí eu entendi que tinha um romance do Gilbert Adair, uhum, que é um romance inclusive super complexo, cheio de caminhos, uhum, e que o filme do Bertolucci é só um recorte, uma das, sim, possibilidades. Das possibilidades do romance, da exploração do romance. Exatamente. E aí, com o Diogo e com o Vinícius, eu pensei, bom, isso vai ter um desdobramento outro, né? Vamos criar aí um olhar com certeza muito nosso, muito autoral, porque eles são, uhum, artistas que têm um interesse nesse lugar. E assim foi, a gente saiu 3 meses e pouco, uhum, estamos aqui no Futuro Ipanema, uhum, e muito felizes, aí somos eu, Bernardo Marinho e Juliano Davi, fazendo aí, dando vida. E você já tinha visto o filme do Bertolucci ou foi a partir? Então, eu tinha visto o filme muitos anos atrás, sim, muitos anos atrás, lembrava dele com... tinha uma memória boa dele, uhum, mas quando eles me convidaram, eu falei, ai, preciso assistir de novo ou não, até fiquei nessa crise assim, artística, eu falei, será que eu assisto, uhum, de novo ou não, para me descolar dele também. Entendi, entendi. Até demorei muito, só no final do processo que eu fui assistir ele de novo, uhum, mas a gente fez um trabalho, como eu estava falando, muito em cima do livro. Uhum. Embora a gente note no palco uma homenagem ao Bertolucci, que ainda tem naquele momento, sim, da solidão dos personagens ali, perfeito, é puro Bertolucci, vamos dizer ali, né? E essa integração da linguagem cinematográfica o tempo todo com o teatro, né? Essa, sim, ideia foi incrível. É, porque para além até do Bertolucci, que a gente adora o filme, uhum, e admira super o Bertolucci, para além disso, eles são cinéfilos. São. Uhum. Os personagens, eles são obcecados pela Cinemateca onde eles se encontram, é ali onde nasce a amizade deles, então nada mais justo. E é um sentido de liberdade, né? De quebrar com tudo através da arte, né? Totalmente, então esse dispositivo que o Vinícius encontrou da tela, uhum, primeiro, muito bom. É um dispositivo muito corajoso, né? Porque no teatro sempre que você usa qualquer tipo de tecnologia, uhum, sempre uma escolha delicada, uhum, que você tem que ter cuidado, e pelo menos eu penso sempre assim, sempre fico, ai, precisa mesmo? É. Só que nesse caso a tela, ela foi muito bem-vinda, eu próprio nunca tinha feito nenhum espetáculo, nenhum trabalho que tivesse uma relação tão direta com imagens, essa sobreposição, uhum, de imagens. Então o nosso trabalho, eu percebo que ele tem várias dramaturgias, tem, tem a dramaturgia do Diogo, é, que é, inclusive é importante falar que é uma codra, tem o Diogo escrevendo, tem a Dominique Arantes que assina a codramaturgia com o Diogo, uhum. Então tem o texto, tem também a direção do Vinícius que insere outros acontecimentos. Muitas vezes a gente está fazendo o oposto ou algo que não é necessariamente o que a gente está dizendo. Uhum. Tem também... A linguagem corporal é muito importante desde o início da peça, ela fala muito. Muito. Né? O Vinícius é um diretor que entende, e mais do que entende, ele é muito interessado em pesquisar o gesto, pesquisar a fisicalidade do ator, então o trabalho ele caminha bem nessas direções, tem ali o texto, tem a dramaturgia física que está assinando, tem também a tela, tem o Tato Taborda, que é o nosso diretor musical, que tem uma complexidade, uma polifonia sonora, como ele gosta de dizer, super especial, uma pesquisa que ele tem. As caixas, a maneira como ele, onde ele coloca as caixas, a música que vem de fora, que invade, o que se dá dentro. Que envolve a plateia, né? Traz a plateia junto com a peça, totalmente. Porque é isso, eles estão ali confinados dentro, uhum, de casa, e está se dando uma revolução para além da janela. Uhum. Então essa dimensão do fora e do dentro, ela existe também na trilha do Tato, em todas as esferas. E estamos aqui muito felizes, a gente, poxa, espera que todo mundo venha, uhum, nos assistir. Ok. O espetáculo fica até 29 de maio, isso, né? Sempre de quinta a domingo, quinta a domingo, às 8 horas.
aqui no Oi Futuro Ipanema. Dá para comprar pela internet também, dá para vir aqui. O Oi Futuro é bom porque também tem uma estrutura boa, só você chegar, compra o ingresso, pertinho do metrô da General Osório, então, muito beleza. Eu espero que até depois vocês, certamente, pintando o convite para viajar com o espetáculo e tal, uma sugestão do Divã Cultural. É, trazer psicanalistas, filósofos, num dia específico para ter um debate com vocês. Poxa, porque a peça tem várias leituras, é muito lindo. A gente sai, ao mesmo tempo, fascinado e atordoado com tantas informações assim que fascinam a gente. Vocês estão de parabéns, velho. Muito obrigado. Poxa, e que bom saber que tem um blog que se dedica ao teatro e tomara que muita gente acompanhe. Enfim, vida longa. E eu não conhecia, então estou entrando em contato agora. Ok. Obrigado, hein? Valeu, obrigado. Sucesso. Valeu.